Olá, bom dia, meus amigos. Domingo, dia 28 de maio. Amanhã, Balneário Barra do Sul, minha gente. Olha aí como é que tá isso. Uma ventania. Bom, conforme a previsão, né? Tá aí pra você, ó. Vento sul intenso. Deixou o mar todo mexido. E a previsão para hoje é chuva, né? A previsão para hoje é chuva, temperaturas aí de 15 a 22 graus. Vento sul, em Balneário Barra do Sul. Oh, meu Deus, para caminhar tá inclinado, hein, minha gente? Maré baixa foi às 5 horas da manhã, próximas 14h30. Maré alta 9h40 e 23 horas. As ondas, bom, as ondas vieram, né? Mas tá tudo mexido, né? Você entra aqui, ó, tô aqui no Pica-Pau. Você entra aqui, tá ruim até pra gaivota, ó. Eita coisa. Olha, vendo? Você entra aqui, vai sair lá em Itapoá. Olha aí como é que tá isso. É, amanhã de ventania, mas e amanhã? Amanhã o vento continua de sudeste e amanhã teremos chuva na parte da manhã, mas durante o dia vai parando, tá? Durante o dia vai parando, mas vai começar ainda com chuva. Aqui tá uma chuva, é uns pinguinhos que tá dando, tá? Não tá chovendo forte aqui em Balneário Barra do Sul. Valeu, meus amigos, um forte abraço para vocês.